De Jerusalém para Jericó, no meio do caminho foi espancado, foi deixado quase morto. Mas um sacerdote que estava passando vê daquele homem, ele desviou. Um levita se aproximava, vendo o homem caído na estrada, para o outro lado passou. Mas um samaritano que ia de viagem, ali ele parou, acolhe as feridas, pegou aquela vida e aquele homem. De Jerusalém para Jericó, no meio do caminho foi espancado, foi deixado quase morto. Mas um sacerdote que estava passando e daquele homem ele desviou. Um levita se aproximava, vendo o homem caído na estrada, para o outro lado passou. Mas um samaritano que ia de viagem, ali ele parou, acolhe as feridas, pegou aquela vida e aquele homem.
posso sentir. Se você veio, Deus te escolheu. Receba a porção dobrada que recebeu Eliseu. Receba a porção dobrada que recebeu Eliseu. Aqui no meio do povo é o poder do Pentecostes. Aqui no meio do povo escolheu. Receba a porção dobrada que recebeu Eliseu. Receba a porção dobrada que recebeu Eliseu. Para condenação,
Jesus está lhe chamando para o caminho de luz. Deixe esse mundo aí fora, abra o coração agora e aceita o Salvador Jesus.